É um país que fala de todos, mas é só de algum. É do boi, é do soja, é da cana, é do eucalipto. Não é do povo brasileiro esse país, é de alguns. E no Brasil, um boi vale muito mais do que uma criança. Então a gente precisa lutar para continuar vivendo. Temos que reivindicar nosso direito, direito à terra, que o governo está negociando nossa terra. Muitos parentes já foram assassinados e até hoje não obtivemos resposta. Já fomos queimados, já fomos assassinados. Nossas crianças agora, último, desapareceram e não tivemos resposta. A gente vem buscar resposta. Viemos reivindicar o nosso direito à terra, que estão querendo negociar. Assim como tentaram nos dizimar no início, e agora de novo, estão tentando de novo, nas leis. Não estão cumprindo a Constituição. Então a gente vem denunciar o Estado brasileiro sobre esse genocídio, etnocídio que tem acontecido no Estado, principalmente no Estado do Mato Grosso do Sul, onde nós, povos indígenas, não estamos seguros nem em nossa própria terra. Estamos aqui na AGU, onde ela deveria garantir os nossos direitos, deveria nos proteger, é pelo contrário. Ela tem feito articulação junto à STF, junto à Câmara dos Deputados, para não colaborar com a nossa segurança, e pelo contrário, ela está ali também para decimar o nosso povo. Tem a 303, Portaria 303, onde para nós, povos indígenas, compreendemos que é um retrocesso para nós, povos indígenas. Temos várias PL, né? A própria PEC 315, a 1610, que é mineração nas terras indígenas. Então nós viemos aqui pedir socorro e denunciar esse Estado brasileiro, que mais uma vez, ela não está cumprindo seu papel. Nós temos que lutar junto com os professores, lideranças, mulheres, jovens, e estamos assim por diante e vamos continuar lutando. Que medo nós não temos. E vamos lutar porque é nosso. Direito é direito, tem que ser cumprido. Direito não é negociado. A gente tem a Constituição, mas parece que ninguém sabe que existe esse livro, não existe essa legislação. Inclusive, eu quero, parente, pega aqui, eu quero mostrar a Constituição para vocês que existe essa legislação brasileira que se trata de legislação que defenda o nosso direito, mas infelizmente eu penso assim que aqui é a Constituição Federal. Será que o que está aqui dentro, será que tudo é mentira? Se está aqui a mentira, tem que jogar no lixo, então se tem que esfregar na cara de quem fez a Constituição. Isso me revolta. Até aí.